falando de Passos, uma mulher foi assaltada em Passos. Ela tentou resistir ao crime, mas teve a bolsa levada pelos bandidos. Confira na reportagem com Simone Oliveira. Um assalto violento ocorreu no bairro Carmelo, em Passos. Uma mulher, que caminhava pela rua, foi surpreendida por dois criminosos numa motocicleta. Na imagem, o garupa desce da moto e, de forma agressiva, roubou a bolsa da vítima. Não satisfeito, o assaltante usou força física para arrancar a jaqueta que a mulher vestia, deixando-a ainda mais abalada. Após cometer o crime, a dupla fugiu rapidamente do local, deixando a vítima em estado de choque. A polícia militar foi acionada imediatamente para identificar e capturar os autores do crime. Imagens de câmeras de segurança da região estão sendo analisadas para auxiliar na identificação dos suspeitos. Moradores do bairro Carmelo ficaram assustados e temem por segurança. A polícia militar disse que vai reforçar a presença no local e pede que qualquer pessoa com informações sobre o paradeiro desses criminosos denuncie pelo 190.